Boa tarde, pessoal, tudo bem? Resolvi fazer esse vídeo aqui porque eu procurei na internet aí para tentar resolver o meu problema e não consegui. Eu tive um problema com a bomba de combustível do meu carro. Meu carro é um Uno 1.0, né, 2014, motor Evo. E ele parou de funcionar. Fui ver, era a bomba de combustível. Eu fiz a troca da bomba de combustível, o carro voltou a pegar normal, porém ele ficou com um assovio chato dentro do carro, meio que insuportável. Entrava no ouvido e aquilo chegava a doer o ouvido. E eu procurando defeito na internet, no YouTube, não consegui encontrar. Então decidi fazer para vocês verem, compartilhar com vocês o defeito. O defeito fazia o barulho dentro do carro. Eu pensava que era bomba de combustível, retirei a bomba de combustível novamente e levei para trocar. Troquei a bomba de combustível na autopeça. Cheguei aqui, coloquei a bomba de volta no carro. O mesmo barulho persistia, um assovio dentro do carro, meio que bem irritante. Então eu fui percorrendo o carro, deitei debaixo do carro, percebi que essa peça aqui, ó, é o filtro de combustível. Ele estava entupido. Eu retirei ele, fiz um teste nele, olha, não sai nada, entupido. Então ele estava dando uma pressão na bomba e a bomba fazia aquele barulho irritante. Eu fui, comprei outro, troquei o filtro, resolveu o problema, acabou o problema. Esse filtro de combustível ele fica, vou mostrar pra vocês, ele fica aqui embaixo, ó, do lado de trás da roda, aqui embaixo dessa peça aí. Troquei e resolveu o problema. Parou de fazer o barulho, o carro ficou zero de novo. Então fica aí a dica pra vocês, tá? Abraço, boa tarde.